Ouais, tu vois. Você é casado com ela ou não? Você é casado com ela? Chegou na declaração, você tem. Você mora com ela? Não pode ter, não. Então vai o pai dela. Não, o e-mail não vai entregar o corpo pra você, não. E vai junto lá. Quem é o pai dela? Não, o senhor? Então o senhor vai lá no e-mail, o senhor trazer o corpo, liberar o corpo do senhor lá, tá? Porque como ela não é casada documentalmente, o e-mail não vai querer entregar. Outro dia nós liberamos o corpo aí pra mulher ir buscar lá, que nós chegamos lá, apareceu outra mulher lá. Começou, tem uma mulher brigando lá pela situação. Tem que pegar, viu? Mas aí, alguém leva. Isso, amanhã bem. Só amanhã só. Amanhã só vai poder ir nela. Só amanhã mesmo, não? Não sei, só faz ir nela. Libera hoje, amanhã. Pois é. Fala aquele agora pra ver. Olha aqui, tipo, só dá uma entrada aqui só pra gente. Pô. Você vai fazer no fim? Vai fazer no fim? Não, disseram aí que só atende agora 50 quilômetros do Guarapuava. Não atende mais aqui. Entendeu? Isso aí vai ser informado amanhã, o doutor está sabendo. Pois é, cara. Pois é, e agora vai ser informado pra Curitiba agora, o Guilherme de lá. Como é que faz com o clima desse aqui? O clima desse aqui, o Felipe não vem? Mais 5 horas da tarde. Minha cantora. Qual é o nome do local? Minha cantora Santa Rita. Então, rapaz, eu estava bem do lado. Eu trabalhei no freio. Josiane Caetano. De 23 anos. Mas vamos pegar a identidade. Tem o documento dela aí? Tem? Tem. Depois você pega o documento dela que eu vou ter que fazer a liberação do corpo dela para o documento dela. Entendeu? A única coisa que eu levei dela aqui foi o cartão. Não, não. O esposo estava em campo moral. O que você está fazendo aqui?
Eu vou virar o corpo dela. Você não virar ela? Virar pra mim. Olha, que bom, eu não quero mal por isso não, hein? É cativo. Gira, gira. Mais um pouquinho. Mais um até na agulha.